quer dizer, eu começar o primeiro vídeo aqui no canal. Eu vi uma pelada agora com os amigos agora, vou se cuidar. Exatamente 3h05, quase 3h05. Tem que chegar na casa do meu amigo lá de 13h15. Pontual, velho, sou muito pontual. 3h05. Partiu! Minha pomba, minha pomba. Chega na casa desse frango e a bosta do microfone não pega. Ele vlog já começa dando merda. Já são 3h40, marcado 3h15. Ele também não escuta. Minha vida é assim, né? Minha vida é uma merda. Vim conseguir entrar. Não tem a levada pra essa merda, tem que subir. Quem vai ser se eu chegar lá e ele não estiver em casa? Eu vou ficar puto. Agitada, eu penso na cachorra agitada. Cachorro infeliz. Cachorro! Enfim, cheguei na casa desse frango. Ele disse que ia estar em casa. Tá, né? Pelo menos isso. E Marquinhos disse que acho que é 13h15, já são 13h20. Já são 3h40. Aí 13h30. Você é burro, cara, que loucura. Como você é burro. Que coisa absurda. E 13h30 não chegou ainda. Puta que pariu. Aí, só eu que sou pontual aqui, só eu, pô. Só eu que você olha pra esse sapato aqui, é certeza que morreu um urubu aqui. Certeza. Olha eu na vida. É aquela cachorra ali. Preguiça. Ei, mano. Certeza, eu sou ela. Certeza, mano. Preguiçosa. E aqui o frango aqui, ó, chegou, ó. Eu tô com uns 80. Eu não ia entrar não, viu, se não fosse o porteiro daí não, viu. Tô dando pra baixo. Vai, só tu é pro... Bora, fã. Bonita. É bicha. É bicha. É o frango, é mais... Vai com a mão na frente assim, ó. Vai. Tchau. Aí o cara chega na casa do Pirra, o Pirra não tá. Eu quero ver se o Thales também vai ter que viajar. Vai aquele cara rodando. Vai ter o que na casa de casa? Não, eu lanchei sanduíche do cupim, batata frita, eu lanchei também eu bebi um refrigerante, botei ketchup, mostarda e só. Ele é o 15º andar, né? Ah, se fudeu. Maluco, essa quadra aqui, ó. Melhor do Campo- mundo. campo Melhor do sintético. mundo, ó. 3 metros no máximo. A FIFA que botou essa. No máximo 3 metros, viado. Bora agora ver a paisagem que a natureza deu pra nós. Eu ia cair agora. O cara faz yoga. Olha. O Cona se esconder do gordinho bom. Aí, cara. Olha onde é que o Pirra tá. É muito... O gordinho, cadê o gordinho? Leva Jesus, tá comendo lá em cima. Eu fui feito pra comer, boca foi feita pra comer. Onde a... Jesus, onde a câmera do bagulho é? Eu nem vi. Prédio mais seguro da minha vida. Lembra quando a gente tá aqui escondido? Deu errado, ele foi jogar na casa do nosso amigo. Ele saiu com o pai dele e deu errado. Ele tá por aí. Aí nós vimos a casa do outro amigo aqui meu. Cadê ele? Tá. Ele achou a gente. Eu tô na brechinha pequenininha, cabelo certinho, eu sou mago. O gordinho tá aqui, Sou eu.
Ai, tá vendo? Deu, cara, sujo. Sujo das sombras. Eu vi Dudu. Só Cleber. Primeiro foi Marquinho. Depois Dudu. Ah. Oxe, esse bicho tava ali, ó. Aí eu esse. Só esconderia. Aí eu escutando o espaço. E aqui a cara tava lá, eu. Carreirando aqui, tá. Aí eu não sei como esse bicho caiu daqui. Ferrujado. Ferrujado, caramba. Olha assim, ficou aqui, foi. Não! Tá aqui, tá aqui. O barco. Vai dar merda, vai dar merda, vai dar merda, vai. Pra onde, Marquinhos? Esse cara se esconder no banheiro. Se esconde na janela. Ah, vai morrer aí. Falei que Tá. É bicha. É bicho. Vai se esconder naquele aí, nesse. Bicho, eita. Gordinho. Caramba. Moleque. Vou ir pra minha casa. O que fazer aqui? O que dá? Vamos fazer aqui. Agradável, mano, é o que tem. Nossa. Me achou. Olha o barulho, ele. Tá quase. Tchac, tu, tchac!